Pessoal, começando um vlog para vocês. Estou aqui no carro com a minha mãe e com meu pai. Nós vamos conhecer um lugar. Eu vou conhecer hoje, né? Que eles já vieram. Chegamos, gente. Tudo verde, ó. Tudo verde, paisagíssimo. Olha! Olha isso. Ai, gente, vocês vão conhecer com nós. Ai, olha o animal solto, tem dois aqui preso. Animal solto. Uma tá dirigindo. E de uma vaca. E uma vaca aqui atrás. Eu não aguento falar pra mim assim. É uma vaca. Chegamos. Só vou mostrar pra vocês o lado de fora do carro, que é melhor, né? Pode ficar, parceiro. Encosta aqui. Aí ele nem junto você. Gente, que lindo! Nossa, é verdade. Entra aqui, o ar é mais fresco. Olha. Olha essas plantinhas. Ah, mas por que não aproveita? Ah, olha, lindo, mãe. Lindo. Ele falou de uma trepadeira que ele queria comprar mesmo. Assim, igual sua jardineirinha, né? É, que olha. Tinha na outra casa. Ai, maracujá ornamental. Fontinha. A fontinha. Não pode beber, hein, pai? Ah. Bom dia. Bom dia, só assim passando. É. Rabo de macaco, não é? É. Ai, olha só. Bem-vindo. Tô brigando com o cachorro, né, mano? Que cachorro? Ele lá. Ele lá. Ah, pai. Cachorro de mentira, louco. Olha que isso, mano. Meu Deus. Achei que era copo de leite, mas não é, não. Não, copo de leite não. Qual é o nome desse aqui? Bom dia. Bom dia. Bom dia. Deixa eu ver se eu baixar aqui, enxergo o nome. Posso saber. Esse aqui é flor morcego. Que linda. Gente, olha que coisa linda. Tem a verde limão também. Ah, ela aqui, mano. Ela é delicada. Sorria, pois a vida é bela. Mas muita qualidade. Ela é tipo linda. A olha planta, isso. O meu pai viu uma planta carnívora. Põe o dedo lá, pé. Só pra não gravar um vídeo. Ai, gente, nossa. Ai, mãe, leva. Não parece? Leva. Imagina isso daqui dentro de casa. O Nenê vai morrer. Ah, o Nenê a gata morre. Da minha mãe. Ah, isso aqui, ó, que delícia. Ai, que lindo. Não, e os vasos? Nossa, quanto que vocês tinham disso na agropecuária? Não, tudo isso, né? Não tem fim. Não, mas os vasinhos, ó. Aí, pai. Quero esse de presente de Deus, pai. Ai, Jesus. Assim, acho bonito, ó. Não tem fim, ó. Oh, meu olha Deus! Isso. Gente! Olha os cactos! Gente, que beijinho lindo! Mamma mia! Olha, amor! Coleus! A cebolinha nossa que eu comprei na mulher, ela não vai, não. Ai, que lindo! Olha esses daqui de cor de rosa. Olha isso! Tem tudo, no. Você só vai olhando ali, poejo. Gente, a cara da minha mãe esse lugar. Quem, pai? Vai, tomilho. Olha salsa. Só, gente. Alfavaca, pai. Ai, meu Deus. Peixe. Peixinho. Oi, gente. Falsa eu melissa. Suculenta? É, não. Flor de maio, né? Então não pode comprar agora em março. Suculenta, mano. Aqui, bem. Bálsamo. Mas o cheiro, não tem cheiro. Gente, isso aqui é um. Nossa. Jesus amado, olha isso aqui. Lindíssimo. Salsinha, mãe, mirra, você viu? Olha, já tem. Ah, você tem? Já compramos. Orégano, salsinha. Seu pai já falou, vou pegar um carrinho. Viva a sua horta. Nossa, Deus. Que mirra nós compramos? Gente, vocês precisavam conhecer aqui, né? Não. Sério, por isso que a gente trouxe vocês hoje. Tudo muito lindo. Pimenta jalapeño. Ah. Ela vem, ó. Ele vem de carrinho, viu, gente? Eu falei pra ele, eu vou pegar uma salsa, ele mais fácil vir de carrinho. Nossa. Beijinho desse daí, vira. Fitônia. Esse vlog vai ser especialmente pra quem gosta de planta. Gente. E dentro da cidade de Araras. Não é fora, na região de sítio, não. É na pista, assim, praticamente. Mas é na cidade. Nossa. Lindo, eu não tinha dado oi pra vocês, né, gente? Oi, deixa eu me arrumar aqui. A sobrancelha saindo. Hein, mãe? Oi. Olha aqui. Peraí, olha os clopes grandes, hein? Me ignorou. Lindo, né? Ah, é demais, não, Nu.
Olha. Na hora que eu tava aqui, no dia que eu vim comprar terra, eu falei, ah não, tem que trazer a Nu aqui. Você já lembrou de mim. Muito bonito, nossa. E não para, né, mãe? Não acaba. Fim. Olha que acha o fim. Não tem fim, ó. Olha os vasos ali. Olha que lindo aquele vaso. Aquele eu nem tinha visto, vou lá ver. Dá-lhes. Cuidado daqui, viu, Nu? Tá bom. Cuidado, hein, devagarzinho. Pra quem ama planta, isso daqui é, é uma perdição, hein? Nosso Deus. Muito lindo. Vamos ver o vaso que a minha mãe tá olhando. Roxinho maravilhoso. Ai, que lindo. Ai, que lindo. Penduradinho lá na sua casa, imagina. Nossa. Que gracinha. Olha aqui. Aí, ó. Os gatos na área do café, né, mãe? Sim. A mãe vai escolher o que vai pedir. Carona do meu pai. Fecha os olhos, gente. Essa hora, ó, é onde filho chora e a mãe não vê. Minha mãe tá aqui pra ver se eu chorar, então não tem problema. Vou mostrar pra vocês o cardápio. Olha que lindo. Aí tem opções de cafés, cappuccinos e achocolatados. Águas, sucos, taças geladas, cervejas, pão de queijo, tapioca, pão com ovo, pão caseiro na chapa, pão com requeijão, brownie, sorvete, torta do dia. Minha mãe interagindo com o cachorrinho. Tudo. Não tô comendo nada, viu? Bonitinho. É, e olha que delícia, gente. Muito bom. Olhem aqui, vocês dois, vou tirar uma foto. Sorria, pai. Peraí. Sorri. Aê. A cara chegou dele. O nosso café. A cara dele de sorrir, gente. Você tá contra a luz, você tá preta. E agora melhorou. E um café coado. E olha essa paz. Café coado. Ah, café no bule. É, café no bule. Tem café no bule. Serve duas pessoas. Vocês se virem aí pra ajudar a tomar café, hein? Claro, eu vou tomar esse aqui. Você que pediu? Ah, pai. Eu acho que sua mãe é capaz de tomar o café no bolo e não tomar aquele. Claro que eu vou tomar esse, é uma delícia. Olha lá, tá vendo uma florzinha pra dia da mulher. Verdade. Aí eu ganhei dó. Não posso falar, não quero falar. Corta, tá? Depois eu corto. Você ganhou. Donado um galo aqui. Cucurucu. Olha, gente, o café veio na cafeteira italiana. Vem pra cá. Aí, ó. Nós só tomamos café, mas não é toma. Gente, vocês sabem que se o galo vier aqui embaixo da mesa, eu vou correr, né? Ai, meu Deus. Isso, senhor galo. Na paz de Jesus, né, mãe? Ai, que linda ela tomando café. O lugar é deles aqui. É dos deles. Animais. Nós que estamos invadindo, né, mãe? Que isso, pai? Gente, posso passei. Deixar no armário, eu lavei e deixei ali. Ai, meu cabelo. Posso passei, nós viemos aqui na casa da minha mãe, isso daqui mesmo. Só não pode molhar. Nós viemos aqui na casa da minha mãe. Almoçamos. Almoçamos. Agora é um pouco. Almoçamos. Nós vamos buscar as meninas. Tô tentando pentear meu cabelo. Tá com uns nó. Que misericórdia. Vamos buscar as garotas. A minha mãe tem mamografia. Depois a gente vai na Janete. Na Vidal eu vou filmando pra vocês o que der. Porque hoje eu vacilei. Meu celular deu uma esquentada. Minha bateria tá acabando mais rápido do que o normal. Que geralmente ele dura bem. Mas hoje o negócio tá feio aqui, viu? Tô levando ele com 50% e poucos. Vamos... Olha, que uma coisa que me incomoda. A minha rena não tá em dia. A sobrancelha fica desse jeito, ó. Parece falhada, né? Ah, mas enfim. Vamos lá. Buscar as meninas. Vocês vão acompanhar o nosso dia. Mami já tá pronta, já tamo indo. O pai vem na KR. Vamos buscar as meninas. E mãe fez... Não aparece aí, Maria. Mãe fez mamografia, né, mami? Fiz. Bora quantos dias pra ficar pronta? Então, 7 dias. 7? Pela KR, né? Se fosse pelo SUS, 1 ano pra marcar, 70 falou, dias pra ficar pronta. Ela falou, só depois de 10 dias, eu fui, ela falou, mas é o quê? É SUS ou KR? Eu falei, ah, é. Então, em 7 dias tá pronta. Que bênção. Eu achei que ia voltar hoje. E assim me despeço do vlog de hoje, pessoal, já outro dia, né? Tô aqui aproveitando que eu tô no banheiro pra finalizar o vlog pra vocês, porque senão eu não termino. Seu like, seu comentário se você gostou. Um beijo, até o próximo. Tchau.